Olha só, Foxbull ouviu um som diferente. O que será? Ela é curiosa e esperta. Com certeza vai atrás. Olha só, quem apareceu? Essa é a Nevinha, a gatinha cor de neve. Acho que se gostaram, vão se tornar grandes amigas. Foxbull adora correr ao céu aberto e brincar de pega-pega. Se você gostou desse vídeo, siga e curta Foxbull.